Chico, hoje nós vamos fazer Chico, um quibe sem carne. Quibe sem carne. É, hoje vai ser quibe sem carne. Em homenagem aos vegetarianos? É. Então eu vou botar ele aqui agora. Não, mas então me fala os ingredientes que vai. Uai, o trigo, daquele, né? O farinha de trigo quibe mesmo, pra, né? Quibe. Vai cheiro verde, cebola, alho, tá? Aham. Uhum. Esse aqui é hortelã. Esse aqui é hortelã. Tá. E o, não vai farinha de mandioca também? É, aí, esse é o aí eu pulo do gato, Chico. Legal. Esse daí que eu pulo do gato. Ô, dona, se a senhora não vai apresentar a visita que tá aqui na sua casa? Então, eu tenho uma visita aqui que é a família do Chico, que é desse mundo. Onde vai todo mundo. Uma família espiritual, então. É. Mas fala o nome dela, dona Cida. Eu vou pedir. É Rosa e João. Rosa e João. É um casal maravilhoso. É uma benção que Deus mandou pra mim. É, meu nome é Denise. Denise Rosa, chamam de Rosa. Ah, você é Denise. Não, sou Denise. Tá no outro, né? Não é Denise. Então você vai aprender a fazer quibe sem carne hoje. É. Pois é, Chico. Eu não conhecia, né? Vai aprender. Ô, dona Cida, eu perguntei com quem que você aprendeu a fazer isso, não? Foi com a vida? É com a vida, Chico. É com a vida, vida mesmo, é. Ou, assim como se diz, não tem cachorro, caça com gato. Às vezes a gente não tem carne. Inventa, né? Aí pega uma mandioca lá, arranca uma mandioca lá, ó, o Chico, do pé lá, que a gente tem, né? Uh-huh. Rala aquela mandioca e põe no meio pra dar liga. Uh-huh. Primeira coisa, botar o trigo de molho. Isso. Quanto tem aí? Tem meio quilo? Hã? A senhora não mede nada, né? Não, é tudo com... Tudo a zóia. Tudo a zóia. Soiômetro. A gente põe um pouquinho de açafrão, né? Eu também gosto de pôr. A gente soca ele aqui no pilão. Né, Chico? Aqui, ó, o pilão aqui, a gente soca ele. Como é que é? Mas isso aí a senhora sempre põe açafrão ou não? Ah, eu gosto de pôr, sabe? É que é ruim que as pessoas não têm isso em casa, né? É. Pra fazer, né? É. Então se não tiver isso aí, faz o quê? Bota o quê? Ah, cebola, salsinha. Tá, pode ser um tempero verde mesmo isso aí, né? Pode ser, pode ser. Ó, quer ver? Vou picar aqui. Esse aí é o safrão natural, é o safrão, né? Natural. Eu vou socar ele aqui, tá bom? Um pouquinho de sal. Ó, esse negócio aqui de tempero... Ah, esse aí é o sal com açafrão já pronto, né? É. Só vou botar aí pra ajudar, né? Aí depois eu soco mais, Chico. Pera aí, deixa eu botar um pouquinho de água ali no... Maria, pega... Chico, faz favor pra mim. Pega ali pra mim com a caneca verde, Maria. Caneca verde? Ah, tá aqui, Chico. Tá aqui, ó. Ah, já achou. Chico. Eu boto pouquinha água assim, Chico, olha. Opa, tá? Eu não põe muita água não, porque eu acho que assim, se jogar aquela água fora, eu acho que ele fica... Tira as vitaminas. Ah, então a senhora usa água só pra umedecer ele. É, só pra umedecer ele um pouquinho. Não lava ele, não, né? Eu não lavo ele não, Chico. Não sei se eu tô fazendo certo ou não, mas eu faço assim. Tá. E até hoje, graças a Deus... Ninguém morreu. Ninguém morreu. Né? Bom, então a senhora, a primeira coisa, umedece o trigo. É, com um pouquinho de água quente. Teve um dia, Chico, que eu peguei, que eu tava com muita fartura de cebola. Uhum. Aí eu bati no liquidificador cebola, alho, tudo e já coloquei aqui. Eu acho que fica bom também, né? Fica, viu? Pode pôr, fica bom, viu? Aí pega a cebola, bate cebola, alho, num pouquinho de água e já põe aqui e mexe bem. A senhora não vai fazer assim hoje. É, hoje eu tô pondo água, Chico. Mas hoje vai ser água. Pode botar. Ah, podia umedecer com a cebola e alho, né? É. Tá. É. Aí fica assim, daqui a pouco a gente já pode amassar ele, viu? Daqui a pouquinho. Uhum. Enquanto ele fica aqui um pouquinho, Chico, a gente vai tocando o alho. Bom? Eu gosto de temperar, sabe, Chico? Já que ele não vai, né? Ah, e vai botar um alhozinho. É. Ao tanto, como a gente tem fartura de alho, Chico, um punhadão de alho. É. O que eu faço, dona Cida, que ajuda? Ah, se você quiser ir picando aqueles temperinhos ali pra mim. O que ela vai fazer? Vai temperar o... Dona Cida, tem que... Hortelã. Não, esse daqui não é o meu poejo, dona Cida? Será que esse é o poejo? Vai poejo não no negócio? Não. Não, não. Ah, não vai poejo. Acho que ela misturou tudo. Ela misturou, então essa aqui eu vou guardar. Eu mas será que ela não levou meu hortelã que o Chico trouxe? Tá aí pra você? Não, tá aqui, ela tá lavando. Tá aqui, eu tô lavando, ela né? Ela tá lavando, é. É limpinho, mas a gente passa uma água.
O dona Cida quer dizer que esse quibe cada vez faz de um jeito, já vi, né? É. É conforme o que tem sobrando. É o que tem, Chico, é o que tem, tá? Pra variar, com a dona Cida é o que tá sobrando que vai na receita. É, eu vou assim, tem bastante alho, cebola tem pouco. Esse tempo atrás, Chico, eu tava com muita cebola, sabe? Ranquei tudo a cebola, que cebola deu o tempo dela, né? Uhum. Aí, o que eu fiz? Eu peguei, pus no liquidificador bastante cebola, fiz um creme com alho e tempero, sabe? E aí coloquei aqui no meio. Ô dona Cida, essa proteína de soja, ela não fica de molho na água fica, também, não? Fica, vai ter que pôr. É, dona Cida, eu vou pôr ela. Quer essa bacia, dona Cida? Eu quero essa bacia. Ó, Chico, eu gosto dessa aqui. Essa aqui é de carne, Ave Maria. Ó. De carne. É. Não é, dona Cida, de carne. Não, a forma dela. A forma é verdade, é igualzinho. Parece carne moída. O Chico, nossa, em tudo eu uso, sabia? Eu uso em carne, quando eu vou fazer pastel de carne. Uhum. Eu uso essa daqui. Nossa, dona Cida, é interessante saber disso, viu? Gostei. Olha, parece... Eu acho que dá certo com qualquer uma, não dá não, dona Cida? Dá, Chico, e mas não essa lava aqui. Também ela, né? Não, eu também não lavo, não, Chico. Ah. Eu acho assim que vai perder as vitaminas. Agora, se tem muito conservante aí, não dá nada, né? Não, eu acho que não tem. Eu acho que não. Tem, não, né? A soja já tem um monte de coisa ruim. Cadê o saquinho dessa coisinha? A senhora jogou fora o plástico dele, a embalagem? Do que? Da minha? Dessa não, a Maria já guardou. Ah, tá. Depois eu. Tá, a Maria já guardou. Ah, tá com mas... cheiro de levedura de cerveja. Deve tem um pouco de levedura, né? Tem mesmo. É, cheiro, tem cheiro de levedura. Eu tava com levedura de cerveja, eu senti um cheiro na hora. É. Eu vou até botar junto aqui, viu, Chico? Pode botar junto, viu? Ah, já pode misturar. Pode. Mistura a soja com a... É. O trigo. Com trigo. Tá? Ó, quem não conhece esse trigo, não é farinha de trigo. Isso aí é um trigo quebrado, que é especial fazer quibe, né? É farinha ou de tabule. Trigo. A gente tem que falar que é farinha de trigo, não, né? Não, se você fala que é farinha de trigo, eles pensam que é farinha de trigo. Não. Ah, porque existe? É farinha pra fazer quibe. Ah, é o trigo para o quibe, né? Trigo para quibe, é. Agora, quem que gosta de amassar, né? Eu vou botar aqui, Chico, ó, o tempero, tá? Uhum. É o alho, como que a gente tem muita fartura, igual eu falei, né? Mas a senhora botou pouquinho sal, né? Botei pouquinho sal. Vai mais depois? É. Ah, vai lavar aqui pra tirar o tempero. Aqui, ó. Pega a cebola lá pra mim, Maria. Ah, pra botar a cebola também? Põe, Chico. Quanto mais cebola, mais gostoso fica, né? É, quanto mais cebola, mais gostoso também acho. A cebola é um tempero... Você botar ovo, Chico? Você que acha? Você acredita que eu tava pensando nisso? No quibe que eu faço, eu botava ovo. Porque não, tem, não vai carne, né? É. Aí botava ovo pra dar liga. Tem proteína, né, irmão? A senhora costuma botar ovo, dona Cida? Não, sabe? Porque agora a gente está com muita fartura de ovo, sabe, Chico? Bom, então... Né? Só que sabe se bota. É, quando a gente tem fartura de as coisas, para não desperdiçar, para não perder, a gente põe, né? Enfia na comida. É. Vai pôr aí, que nem... Olha o tanto de ovo que eu cozinhei hoje, Chico. Pode deixar que eu vou comer. Para Rosa e pro João. Eu vou comer. Ah, eu vou... Ainda... Uhum. Vai por tudo ainda. Só para eles? Ainda tem o meu. Não, vai... não é pro Chico também, não é? É pro Chico e pra Adriana. Mas cadê ele? Cadê a Adriana? A Adriana já tá chegando aí. A Adriana faz falta. Ah, você tá desfolhando o hortelã aí, né? Sim. Pra picar, vai picar depois? Tem que picar bem picadinha pra ir lá no quibe da dona Cida. A dona Cida pediu pra mim picar, então... Legal. Eu vou picar pra ela. Quer ajudar, né? Ajudar as amigas. Minha secretária. Ajudar as amigas. Ô, dona Cida, mas você vai botar ovo cozido? Não, botar ovo cru. Ah, ovo cru. É, tem que ser o cru pra dar liga, pra né? Pra dar liga. Ajuda, né? Ah, é que a senhora tá descascando o ovo cozido, aí eu pensei que era pra... Descascando cebola, Chico. Ah, ai, cebola. Parece um ovo verdade. A abelha tá cega. Gente do céu. Eu venho nessa casa, minha mente vira do avesso, sabe como que é? Ah, tá ralando. Ralando a cebola? Essa tosse, Chico. Muito que forte. Horror. É, mas é normal, né, dona Cida? Ué, mas qual que é o remédio da roça pra tosse?
pimenta. O gengibre. Gengibre. A favaca. É verdade. Ontem ela tomou bastante chá. Própolis, mel. É. Fizemos bastante chá à noite e ela tomou com cravo. É. Chá de alfavaca, né? É muito bom. Eu gosto de alfavaca. Tá tossindo muito assim, aí tá com alguma coisa engasgada, não consegue falar. É, eu sou muito... É. Ah, é assim, Chico? É. Ih, meu Deus do céu. É, Maria, dá aquele sorriso, Maria. Sorri, Maria. Maria é uma alegria, né? Eita, eu nunca vi a Maria brava. Você fica brava, Maria? Nunca? É? Fica, Maria! Não? Ai, a Maria é atração, né? É. Muito fofa. Aquela. Chegou, Chico. Mais... Chegou? Exato. Chegou. Chegou a rainha. Chegou a abelha rainha. Essa moça. Chegou. Dona abelha rainha. Por que a senhora usa a luva para cebola? Não, chegou, eu vou ter que amassar aquilo dali, sabe? Ah, essa é massa de luva? Eu gosto de amassar com luva. Ah, vai ter que amassar o quibe? É. Dona Cida, fala a hora que tiver bom, tá? O hortelã, a senhora tem que me falar, que é a senhora que entende. Não, gente, aqui falar. Assim, a gente usa tudo aquilo que a gente tem fartura. E eu, como tem mais fartura na horta lá... Não, mas ela tá falando de picado. De picadinho. Ah, de picadinho. A senhora me fala o quanto, se eu vou picando. Vamos fazer virar sopa. Pega um ovo lá pra mim, mas vou botar aqui pra mim já. Um ovo só, Dona Cida? Como a gente tem fartura, né? Acho que vai botar dois, não é mesmo? Vou ter mais. Mais de dois, acho que fica muito ovado. É, vai ficar com cheiro. Não, é porque eu acho que um só não vai nem fazer cócega nele. É verdade. Quebra aqui pra mim, Maria. Vai. Bate ele aí e quebra. Quebra. Lá na geladeira já não tem uma na caneca. Vai, põe mais um. Como a gente tem fartura, Chico, né? Tô pondo, mas não precisa, viu? Não precisa de ovo. Só botou duas cebolas mini, né? É, ou uma. Mas pode botar bastante, até amolecer pode bem até, isso aqui. Pode até botar mais, né? Pode. Tudo a gente é assim quando a gente tem fartura de tudo, Chico. Como eu tenho pouca cebola... Vai ser pouca cebola hoje. Não, Dona Cida, eu trouxe cebola, não trouxe? Você trouxe não, mais cebola? E a cebola tá barata, Dona Cida. Tá, né? Eu não sei, eu tipo, que... Eu muito bife ontem, eu usei muita cebola, que quer um descasco, Dona Cida? É, por favor. Então vou botar mais cebola. Vou botar mais Chegou cebola. Chegou cebola direto mais de São uma. Paulo. Qual você usa? Porque ele também ajuda a amolecer aqui, viu, Chico? Olha. É, então, qual que é o ponto? Esse que então, é o negócio. Eu tô amassando agora, Chico, mas daqui a pouco, pra ele dar uma liga boa mesmo, tem que ser umas duas colheres, mais ou menos, de... Ah, da farinha de mandioca. Farinha de mandioca. A farinha de mandioca é a nossa salvação. Uhum. Porque em tudo que você faz, se você perder o ponto, você vai na farinha de mandioca. Uhum. Tá? Até nos bolinhos caipira, quando você perde o ponto. A salvação é a farinha de mandioca. É a farinha de mandioca. Porque às vezes você bota muita água, fica mole, né? Uhum. Então você corre na farinha de mandioca. Mas a farinha de mandioca é pra tudo, né? Aí já tá começando a formar já, ó, Chico, aí, os bolinhos, aí. A hora que eu botar a farinha de mandioca aqui vai ser mais ainda. O hortelã já pode pôr aí também? Pode pôr. Olha isso. Como... Vou botar. Eu não vou conseguir colocar. Quer aí, a faca? Deixa. Não precisa. Ô, Dona Cida, esse quibe é frito ou é cozido? É frito, Chica, mas se diz que você pode fazer ele também assado, sabe? Diz que, porque você nunca fez, então? É, eu nunca frito, mas diz que a gente pode fazer, viu? Tá certo. Isso aí, esse aqui são as ferramentas, né, que eu tô passando, mas a pessoa pode fazer outro que pode fazer rechear de... ele com queijo, tá? Pode, né? Pode. Ou pode botar carne aí no meio moída também, pode se pode botar quiser. Carne moída se quiser. Tá. Isso aqui é muito bom, Chico, pra quem faz salgadinho, pras festas, sabe, assim? Uhum. É muito bom. Ó, já tá começando a dar liga, tá vendo, Chico? Mas a hora que eu botar a farinha aqui... Aí é que vai, né? Mas, Dona Cida, deixa eu falar um negócio. Eu vi a senhora botando muito pouco sal. É assim mesmo? Ah, Chico... Eu não tô querendo mais, eu só tô perguntando. Não, vou botar. Eu gosto... Porque eu... A senhora gosta de tudo bem salgado? Não, Chico, de jeito nenhum. É? Toda vez que eu comi aqui, a comida tava bem, tava salgadinho. Eu tô usando a luva, Chico, só pra amassar, viu? Sei. Mão de mulher é limpa, Chico, porque a gente mexe com água, muita água, né? Ah, eu não uso luva pra nada assim, não, na cozinha. O hortelã já está lá dentro, já?
Não, tem já, que... já botamos a hortelã aqui dentro, já. Eu achei pouco, sabe? É, dona. Porque o danado é bom com bastante Chico, hortelã. Pega o hortelã pra lá. Eu ridiquei o hortelã, né, gente? Chico, aquele, você tem uma coisa... Se tivesse trazido ontem já. É. Essas coisas tem que ser na hora, viu? Não, mas você não podia pôr pra plantar aqui, né? Na sua horta. É, não, mas lá na horta tem, Maria. Vai lá pegar pra mim, lá. Mais hortelã? Vai lá. Tá numa lata, assim, no chão, lá. Pega tudo. Leva de... Zona pra se cortar. Vamos lá, Maria. Pra não... Corta bem no pé dele, tem muito lá. Tá na lata lá que a menininha plantou, hein, Maria? Que a Edna, a dona Edna plantou. A Edna. É. É da minha família também, a Edna? É da família do Chico, de São Paulo. Minha família tem japonês. Tem. Tem americano, tem tudo. tem uma lá do Japão, né, Chico? Que tá doido pra mim tirar as fotos dessas plantas que eu tenho aqui e mandar pra ela, né? Vamos tirar. Vou tirar uma foto. Eu fazia quibe de bandeja. Eu fazia numa forma, né? Numa assadeira. Sei, e botava pra assar. É, e depois cortava os pedaços, é. Então, Chico, isso aqui acho que dá pra fazer, né? Dá também assim, né? Ah, porque se ele dá liga, né? Se é, ele dá o liga, negócio é dar liga, é. É, o problema é a liga. É, isso aí. Né? Mas vamos fritar, vamos fazer do jeito que a senhora faz. É. Fritar dá mais ibope. É. O povo ama uma fritura. Ama. Pro banho. A luz. Tudo bem, Adriana? Ai, que cheiro bom de Ei, Zequinho, hoje vem na minha casa. Amo. Oi, amor, que saudade. Eu também, amor. Bom dia. Desde ontem, né? Chegou a luz, né? Chegou a luz aqui agora. Que aqui... Chegou a luz. É, chegou que a luz. Que gente simpática que você tá de visita, né? É da minha família. É a família do Chico. É minha família. Olha meu forno. Ganhou uma porta nova. Olha, Cida. Eu não tinha esperança desse forno de eu botar pra fazer meu João deitado, fazer minhas Cida, coisas. Cida, você ganhou uma porta. Você viu? Ganhei aí, ó. Como? Ai, é a porta da esperança. É. A porta da esperança. É. Olha, eu não tinha esperança do meu forno ficar um dia assim, sabe? Ela ganhou até um liquidificador que não precisa de luz pra funcionar, você acredita? Não. Depois você vai ver no vídeo. Menina, depois você vai ver. Você vai tomar suco. Você vai ver no vídeo. Menina. É a pilha? Não, é não a manivela. É a pilha. Ah, vá. Ah, você vê que beleza o liquidificador. Jesus, da manivela. Da manivela, minha filha. E bota o limão inteiro e ele mói. Fica até mais gostoso o suco, porque não tira muito... Ah, Marco. Ô, dona Cida, eu vi que a senhora botou mais cebola aí, né? Botei. É. Porque a cebola ajuda, né, Chico? É, vamos falar. Chico, que eu vou tomar é um pouquinho de sal, tá? Ah, tá vendo como precisa mais sal? Dona Cida, esse tanto de hortelã tá bom? Olha pra que eu ver. Tá, a senhora quer assim? Ah, esse hortelã aí que é bom. Porque... É, ela pediu pra escolher na horta dela? Esse que é o bom. Ai, vamos, vamos mostrar a diferença, chá, gente? Menina, vamos mostrar. Ai, que cheiro delicioso. Deixa ele paradinho pra mostrar. Poderia lá, ovo, quiser dar ovo pro Zé. Mas suas galinhas tão que tão, hein? Tão que tão, minha filha. Tão do ovo, caipira. Muito ovo. Nossa. Mas é que a galinha é grande. Ah, é? É. Ela tem galinha grande. Denise, volta. Será que você abriu esse pacote pra mim ver aí, pra me botar aqui? Esse daqui? É, esse daqui. Não, é isso daí. Agora é o pulo da gata. Gato. Pulo da gata, né? É, do gato. Ó, tá bom. Não pode botar muito, senão ele fica duro. O bolinho fica duro, não vai ficar aquele bolinho macio. Botou um punhado. É, eu até esse acho que... Esse é um segredinho. Esse são os segredos, né? Pro quibe não... Esfarelar. Não esfarelar e não derramar. Mas também não pode botar muito, Chico, senão fica... Seco, né? Fica muito e duro. Duro, é. Aí nem o cavalo não come. Aí, Chico, já tá começando a dar, olha. Ah, agora já tá começando a formar os bolinhos. É. Os capitãozinhos. É. Por que você fala esse nome? Porque no Nordeste eles chamam de capitão quando faz bolo com farinha de mandioca assim pra mão. É? É. Não come, Chico, ninguém vai falar que não. Que não tem carne. É. Vai achar que tem carne. É. Aí, Chico, aqui no meio, tá vendo? Ó, tá vendo? Ó, aqui no meio assim a gente faz assim, Chico, ó.
E põe um pouquinho de hortelã aqui no meio, assim, ó. Ah, é assim que a senhora coloca o hortelã? É, pra não ficar verde. Não fica verde, Chico. Aí, tá vendo? Ó. Que aí você vai comer, você vai pegar até o... Gente, vai ficar sabor hortelã mesmo. É. Você vai matar os vermes. Nossa, que coitada. Ó, gostei desse truque, Dan Cidão. É. Valeu. É bom pra verme isso aí, né? Quer dizer, ruim pro verme. Expulsa verme. Expulsa verme de intestino. Expulsa verme. E aqueles molhos que põe por cima, assim, do que você faz? Então, aqueles molhos é uma delícia. De jatobá, de... Ai, meu Deus. Isso mesmo. Mas tem que fazer pro Chico Verde. A mostarda de jatobá, né? Ah, esses molhos aí é uma boa. Nossa. Quero ver onde que a turma vai catar jatobá, mãe. É, mas aí eles podem usar outras coisas, né, Chico? A Cida tem outras invenções. É. Assim. É, mas esse que é o barato das suas receitas. Tem que usar o que tem à mão, né? É o que tem no momento, o que tem fartura, né? Por exemplo, a gente botou ovo aqui porque a gente tem muito ovo, né? Olha como é que dá a liga, Chico, olha. Bota amor porque tem muito amor. É. Amor tem sempre. Faz então vai com, né? Faz com todas as receitas. Faz porque gosta, porque é bom. Né? Esse quibe aí eu já tô gostando dele antes de comer. É mesmo, Chico? É, porque eu já sei que vai ficar bom. Você botou o óleo lá, mas aquele óleo você foi? Tem que secar a panela. É? Tá secando a panela ainda, né? A panela tá molhada. Senão vai fazer... Põe uns pauzinhos de leite ali pra mim, mas dentro do fogo aqui. O saco tá aqui, ó. Puxa o saco pra lá. Aí, Chico, se quiser deixar mais compridinho pra deixar, tá? Ó. É, a forma é o que você quiser, né? Aí. E esse quibe congela, Dona Cida? Congela. Congela assim, congela. Desse jeito que tá aqui? Não, eu gosto de fritar ele, sabe? Frita. Porque depois é só esquentar ele na chapa, esquentar ele numa panela, tá? Já deixa o frito já. Ah, ou naquela maquininha frito. Que o Chico não gosta muito, né? É. Como aquela maquininha que o Chico não gosta muito, que é o... Começa com M. Começa com N e termina com S. Ele não quer nem falar o nome. Não, é, não que pode. Ele não gosta. Ai, essa aqui também não. No nome. Ah, é? Essa aqui também não gosta. Dona Cida, tá bom assim ou tá? Você não quer que eu... Não, que tá bom, assim, tá ótimo. Sim. Quer vir aqui meter a mão na massa que vem? A senhora manda, a gente obedece, tá? Ah, bem papai mesmo, tá louco? A gente obedece, gente. É assim que funciona. A Cida manda. Mas como que vocês conheceram a Cida? Adivinha. Tá vendo o Chico, adivinha. Né? É mesmo. Mas vocês já viram umas 4 vezes aqui? Já, essa eu acho que é a 4ª vez que a gente vem, né? É, a 4ª vez. Eu tô amando esse lugar aqui. São Chico é... A Dona Cida adotou eles. Eles adotaram a Dona Cida. Eles falaram que eles ficam aqui. Dona Cida adotou a gente. Isso, eu e o João, é verdade. Gente, mas a Cida adota todo mundo. Ela adota a Adriana, então. E aí eu também. Todo mundo ela não adota, não. Não, assim também não. Muita gente, mas olha, minha casa está às ordens. Ela adota assim, é que é o mundo vem aos pouquinhos. Pega um punhadinho. Grandão, né, Dona Cida? É. Pega lá o óleo lá, Maria. Tá bem com bastante liga, né? Tá até demais. Eu acho que eu botei até demais. É, mas viu? Porque isso deve ficar muito duro. Não quebra na gordura. Né? Ó, aí você faz assim, dá uma rodadinha nele assim. Assim, né? A senhora pega um punhadinho assim e coloca no meio, assim. Assim fica muito, né? É. Só pra dar um... É. Tá. Você vê, isso aí tá com todo o cheirinho dele, porque pegou agora, né? Isso aí vende no trailer, Dona Cida? Sim, tem lá no trailer, tá bom? Só que a senhora não manda pelo correio. Vamos explicar que não vai pelo correio isso aqui. Não vai ter conta. Gente que vai pedir. Lá do Amazonas, lá da Itália, vai começar a pedir isso aqui. Já é demais, né, Chico? Ah, mas eles pedem. Mas pede, a mulher no sabão de cinza tudo bem. Sabão de cinza tudo bem, mas tem gente... Mas eu já mandei, viu, João? João deitado. Ah, ela já mandou o João deitado? Nossa, você acredita? O João deitado era dos tropeiros, era das viagens deles, né? Então ele aguenta aí chegar até lá no Japão. Aff, Maria. Mas o Zeca é uma fofura, gente. É muito lindo esse Zeca. É, vai conviver com ele. Ai, ele tá com ciúme. Tá com ciúme do Zequinha. Tem o ciúme de cachorro. É, o filhinho. Eu vejo você falando, Adriana, é o nosso filhinho. Papai e a mamãe. Só que o teste de DNA não saiu. Não saiu aí? Não. Mas sai essa. Não importa quem assume, né? Quem é pai. Eu posso ser padrasto. Quem mais brinca é o Chico. Quem mais brinca é o Chico. E ele é o companheiro do Chico. O Chico sai pra fora. Não,
Não, é companheiro da Adriana. Não, mas brincar, quem brinca mesmo que nem moleque é o Chico. É o Chico. O Chico pula feito um maluco e ele pula junto. Ah, é... tá vendo? Só é. Adriana. Aí ele adora o pai, porque o pai brinca que nem moleque. O papai desse também, né? Tá bom. Ô, dona Cida, eu vi que a senhora botou óleo de soja aí, né? É. Pode ser óleo. Dá pra fritar na banha também, não dá? Na banha, no, na gordura de porco. Antigamente fazia na gordura de porco, não tinha óleo. É. Não, só lembrando, quem não tiver óleo em casa pode usar banha de porco também. É. Na falta do óleo de soja, vocês usam banha de porco. Isso aqui é o jeito que nós, como a gente sobrevive na roça. Eu pego da próxima leva aí. Aí gente, a senhora filma aí. Muito deitado pra esquentar ali. Muito crocante. Deus, quero comer o João deitado. Cadê meu João deitado, dona Cida? Tá aqui, esquentando? Não, mas você não vai comer, vai comer o kibe. O kibe, tá. Então a senhora manda, eu obedeço. Então, tem, não pode botar muito fogo, senão fica sapecado, tá? Aí tem que deixar ele fritar devagarzinho, aí, tá vendo? O fogo não pode ser alto, então. Não, não, não pode ser alto. Senão ele sapeca por fora. Sapeca por fora e fica cru por dentro. É. Legal. Beleza. Esse aí já tá pronto? Esse tá quase pronto, porque o óleo tá muito quente, eu tenho que botar mais quantidade. Uhum. Tá bom? Olha. Olha pra você ver, Chico. Vai pôr, agora pode botar bastante. Uhum. Né? Legal. Bom, você pode botar recheio, tá? Assopra, amor. De alguma coisa. Assopra. Bota o dedo na minha cara, ela se mostra. Já tá o quadradinho, dedo da sua cara. Dedo na minha cara. A sopa tá muito quente. É, acho que tá quente ainda. Amor, o sal tá no ponto certo. Não. Eu achei maravilhoso o sal. Dona Cida? Foi isso? Nota 10. É, ficou bom, Chico? Nossa. Ah. Ficou bom. Pra, olha, pra gente, pra mim, pra Adriana, tá ótimo de sal. É? Porque a gente come assim. Nossa. Assim de sal, é. Só que ele fica assim, parecendo que tá doce, né? Não, não, eu pra achei mim que tá não tá parecendo nada de doce, tá ótimo. Pra parece mim que também. Fica doce, Chico. Vegetarianos, isso aqui parece que tem carne. Eu vou dar esse aqui pra Maria, porque a Maria... Se não contar... É, então, Maria. Passa na sua... Maria, ela tá com o cachorro. Adriana, daqui a pouco ela come. É. E tá muito então, crocante. Vai, eu... Aqui, ó. Vem aqui experimentar. Vem, João. Olha, vê se já pode... A gente não põe sal, tá, João? Muito pouquinho. Assopra, João, que tá mega quente. Cuidado, João, que tá quente. Vê se não parece que tem carne. E olha a crocância, gente. Tá perfeito, né? Uhum. Tá bom? Gostoso, muito bom. Não pode esquecer do pulo do gato, tá? Não pode esquecer do pulo do gato. Vegetariano, faça na sua casa que vocês vão gostar. Muito nossa. Bom. Muito bom. Cadê, Chico? Aí eu faço um arroz doce. Eu faço um arroz doce, Chico, que é feito com folha de laranjeira. Por quê, Chico? Geralmente a gente não tinha sabor das coisas, cravo, essas essência, coisas, né? Né? E nem canela, porque na roça aí tem que usar o pulo do gato. O pulo do gato qual que será? É folha de laranjeira. Você põe um arroz para cozinhar, o arroz fica até verde, sabe? Mas aqui, mas ó, vocês vão comer. Que arroz? A flor de laranja? Não, não a, folha. Folha. A folha. A folha? Mas é de qualquer laranja ou é da laranja não, amarga? Não, precisa melhor laranja, aquela sem esses de enxerto hoje, sabe? Tem que ser laranja assim... Ah, mas pode ser qualquer qualidade. Pode Lima, ser qualquer, pode ser, pode ser. Pera, qualquer E é muito bom pra gripe, que diz que a folha de laranjeira é um antibiótico natural. O pessoal falava, minha avó falava, né? Eu não sei, Chico, onde que eu enfiei. Tem o mel, que é o mel de laranjeira, né? A colher, João. Achou, né? Achei, João. Eu tava procurando a colher, mas aí achei. Ô, dona Cida, quer dizer que a próxima receita vai ser arroz doce com colher? É, vamos fazer a receita. Ó o festão, outro Cida. Dia, né? Arroz doce e bolinho. Ó que festão. É, tá vendo? Um monte de bolinho e depois de sobremesa vai tudo. Família feliz. Feliz. Muito feliz, Chico. Dona Cida, feliz. Dona Cida, obrigado pela receita. Nada. João, Rosa, Adriana, Maria. Obrigada. É um prazer estar fazer. Aqui. Maravilhoso. Adorei. Vegetarianos, veganos, façam, gente. É maravilhoso. É maravilhoso, gente. É tudo de bom esse lugar. E esses quibes aqui da Dona Cida. Dona Cida, uma vez eu falei que a senhora estava dando início à sua comunidade. Eu acho que eu não errei, não, viu? É mesmo.